Seu olhar, todo universo se formou no seu falar. Teologia pra explicar, ou Big Bang pra disfarçar. Pode alguém até duvidar? Sei que há um Deus a me guardar, e eu, tão pequeno e frágil, querendo sua atenção. No silêncio encontro resposta certa, então, dono de toda ciência, sabedoria e poder, ó, dá-me de beber da água da fonte da vida, antes que o ar já houvesse. Eu sou Renato Cavalcante, sou do curso de psicologia da UEMG. O curso é um curso que traz muita capacidade de todos nós de ter empatia, né? Saber acolher o outro. E o dia de hoje é a comemoração, né? De 5 anos de luta, 5 anos de aprendizado, 5 anos de entrega. E hoje a gente está aqui nessa festa linda, comemorando, aproveitando, porque a vida é para celebrar e que a gente possa celebrar todos os dias com muita saúde, com muita alegria, com muita vivacidade, tendo garra no que faz e tendo amor pelo que faz. Obrigado, gente. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Estamos aqui na nossa festa, depois de 2 anos de espera, né, pós-pandemia, enfim, concretizando esse baile de psicologia. Tá tudo muito bonito, a comida tá muito boa, a empresa Status fez tudo muito direitinho com a gente. Deu uma boa assistência. Acompanha a gente aí pelos nossos 5 anos.
com uma festa aí de qualidade, com todo mundo de qualidade ajudando a gente nessa noite. Muita felicidade, muito obrigada a todos.